Cristo. Vamos deixar imediatamente o nosso irmão José Benjamin Pérez com este tema de hoje, que é os mistérios do reino dos céus sendo revelados à igreja do Senhor Jesus Cristo. Que Deus o abençoe e o use e o unja, como sempre o fez, com estes extratos que o profeta já nos disse, que são parte da mensagem que vamos ouvir. Vamos deixar imediatamente conosco nosso apreciado irmão e amigo, o reverendo José Benjamin Pérez Matos, de Porto Rico. Muito obrigado, missionário Miguel Bermúdez Marim, que Deus continue abençoando e receba a sua saudação de todos os irmãos aí reunidos contigo na Guatemala, tanto a igreja local como todos os ministros internacionais. Recebo sua saudação com muito amor divino para minha pessoa. Deus abençoe grandemente. Nesta ocasião, como leu nosso irmão Miguel, o tema que temos para esta ocasião, os mistérios do reino dos céus sendo revelados à igreja do Senhor Jesus Cristo. Foi pregado el 25 de julho de 1997 em Lima, Peru. Ele usou a Escritura, o Evangelho segundo São Mateus, capítulo 13, verso 10, versículo 10 ao 11. Nos diz em el mensaje uno mayor que Salomón. Nos diz na mensagem, o maior que Salomão, filho de Davi, pregado em 16 de outubro de 1994 na Guatemala, diz: a madeira de oliveira, já que é madeira, nos fala da humanidade, nos fala do ministério das duas oliveiras em carne humana, e ao serem cobertos com ouro, o ouro representa a divindade, a divindade sobre as duas oliveiras, Cristo, o anjo do pacto, a divindade nas duas oliveiras, no ministério de Moisés e Elias, no tempo correspondente à sua manifestação em carne humana, a madeira representando a natureza humana, e o ouro representando a natureza divina, representando o anjo do pacto, a Jesus Cristo, a Deus, a Shekina, e a madeira representando a natureza humana, o véu de carne, onde estes ministérios das duas oliveiras estarão manifestados no fim do tempo, ministérios prometidos para o fim do tempo, serem revelados em benefício dos escolhidos dentre os gentios e dos escolhidos no meio do povo hebreu, dos quais falou o Senhor Jesus Cristo em São Mateus 24, versículo 31, dizendo: e ele enviará os seus anjos com grande voz de trombeta e ajuntarão seus escolhidos. Aí temos as duas oliveiras, o ministério de Moisés e de Elias, para o fim do tempo, para com a mensagem da grande voz de trombeta, a mensagem do Evangelho do Reino, chamar e juntar a todos os escolhidos, revelando as coisas que em breve devem acontecer. O mistério das duas oliveiras é o ministério. O ministério das duas oliveiras é o ministério das asas do sol de justiça. São os ministérios onde estão representados os mortos em Cristo, em Moisés, e os vivos que serão transformados representados em Elias. Por isso, o rei Salomão, aun sendo um jovem, ainda sendo um jovem, recebeu essa sabedoria de Deus e inteligência para a construção desse templo. E aí foi onde a sabedoria e inteligência divina que Deus colocou no coração de Salomão foi manifestada ao máximo na construção do templo, chamado o Templo de Salomão, mesmo que seja o Templo de Deus construído por Salomão. E na mensagem que ele pregou, saudação aos pastores, em Jalapa, Veracruz, México, el 25 de março de 2009. Ele diz, aqui numa parte diz:
Por isso o reverendo William Branham disse, disto não vai haver imitação, porque o diabo não conhece. Portanto, esperamos estar trabalhando a favor do projeto que nos levará à culminação do programa de Deus nessa terra e nos ajudará para ter a fé para o rapto. Todos que serão transformados e levados com Cristo à ceia das bodas do Cordeiro. Ou seja, que tudo o que Deus vai fazer, vai cumprir, está ligado à terceira etapa. E, consequentemente, a visão da carpa. Tudo está ligado a esse projeto. É um projeto não somente de uma coluna e vigas com uma lona, não. É um projeto não somente físico, mas é um projeto divino que tem a ver com a fé perfeita. A fé para ser transformados e raptados. De uma nova dispensação, a vinda do Senhor como leão. O projeto total do Evangelho do Reino, com todas as coisas que estão aí incluídas, nome novo do Senhor, da cidade do nosso Deus, e nome de Deus sendo colocado sobre um homem. Porque Cristo disse, escreverei sobre o vencedor, e se ele disse, ele fará. Mas, como será isso? Então, vamos deixar que, quando estivermos em pleno cumprimento da visão da carpa, aí vamos ver mais claro. A única coisa que sim podemos entender é que aí, dentro estará esse homem. Porque o reverendo William Branham, quando teve a visão da carpa, depois o anjo disse, recordas o nome que buscavas quando tiveste a visão? Ou seja, que há um nome aí muito importante no programa divino. E também o anjo fala muitas coisas ao reverendo William Branham relacionadas à visão da carpa. O anjo sabia. Portanto, vejam, o anjo esteve ali e viu. O anjo foi quem levou o irmão Branham. Portanto, o anjo sabe. Esse anjo sabe tudo relacionado à visão da carpa. E foi Ele deu a visão da carpa. Portanto, ele estará aí. Ele terá que ver com todo o projeto também da visão da carpa. Vejam, a quem temos aí encarregado desse projeto, o anjo. Por isso damos graças a Deus que nos cuidou por todo este tempo na construção que esteve se realizando da carpa e em tudo que ainda resta. Que temos encarregado desse projeto é nada mais nada menos que o anjo. Que mostrou ao irmão Branham a visão. Aí nos diz o irmão William. Ele terá a ver com todo o projeto também da visão da carpa. Esse anjo está incluso aí, nessa visão da carpa. E continua aqui dizendo, na mensagem que estamos lendo, diz... Para a construção desse templo se requeria a sabedoria divina para fazê-lo de acordo com o modelo divino mostrado a Moisés no Monte Sinai. Modelo divino conforme o templo que está no céu. E mais adiante diz deste mesmo mensagem para não ler dessa mesma mensagem, para não ler todo o extrato, depois vocês leem em seus lares. Continua dizendo mais abaixo agora. Podem ver por que a relação do ministério das duas oliveiras, do ministério de Moisés e Elias com o povo hebreu, e a relação de Cristo como filho de Davi com o povo hebreu. É por meio do ministério de Moisés e Elias, no anjo do Senhor Jesus Cristo, que o nosso Senhor Jesus Cristo em espírito, manifestado em seu anjo mensageiro, se revela ao povo hebreu e dá a mensagem do Evangelho do Reino. Mensagem que revela, que dá a conhecer, que revela o grande mistério da segunda vinda de Cristo como leão da tribo de Judá. Como rei dos reis e senhor dos senhores em sua obra de reclamação, como filho do homem e filho de Davi. E esse é nosso rei, nosso Senhor Jesus Cristo, como leão da tribo de Judá, como rei dos reis e senhor dos senhores. E esse é o rei também de todo o povo hebreu, e o rei deste planeta Terra para o reino milenial. E também na mensagem de Deus, refletido, diz
O mensagem foi pregado em 22 de abril de 2001, em Austin, Texas, Estados Unidos, diz. E agora? Vejam como Deus se refletiu em Abraão. Deus se refletiu em Abraão como pai, colocando Abraão como pai da fé, como o homem através do qual viria uma nação poderosa, o povo hebreu. E também diz que seria pai de nações. E agora, a nação celestial mais importante está composta pelos filhos e filhas de Deus, que ao aparecer na terra vem formar a igreja do Senhor Jesus Cristo. Mas há outras nações celestiais, descendentes de Deus, há hostes celestiais, há principados e potestades celestiais. Mas a mais importante de todas é a Jerusalém Celestial, o Israel Celestial, que ao se materializar na terra, se tornam os membros da igreja do Senhor Jesus Cristo. São pessoas celestiais, são descendentes diretos de Deus através do nosso amado Senhor Jesus Cristo, que é o mesmo Deus que se fez carne para poder nos redimir e se reproduzir em filhos e filhas de Deus. E para confirmar o pacto com o povo hebreu, enviará o anjo que vem com o selo do Deus vivo. O anjo que vem com o Espírito Santo. Para confirmar o novo pacto com o povo hebreu. E esse mistério de como e quando confirmará esse pacto e todos os pormenores, os detalhes desse mistério não serão revelados para que ninguém imite o que Deus vai fazer com Israel terreno. Sino que Deus mas que Deus isso deixará oculto. Isso oculto, ou seja, a mecânica a ocultará. E aí um mensagem. Então uma mensagem que nos habla, que nos fala de la mecánica y la dinámica en el mensaje que haré, da mecânica e dinâmica na mensagem que farei com Jesus chamado Cristo. Pregado pelo reverendo William Branham, precursor da segunda vinda do Senhor, diz, na página 29, diz agora, Moisés pôde ter conhecido a mecânica, mas não era a posição de algum outro entendê-la, mas Moisés. Eles conheciam que trabalhava e isso satisfazia. Por que não podem as pessoas? Porque as pessoas não podem se satisfazer dessa forma hoje? Vem? Não todo mundo. Nem todo mundo podia ser um Moisés. Houve um só Moisés. Eles simplesmente conheciam que era de Deus. Eles tinham visto que era de Deus. E eles seguiram. E passaram bem até que começaram a questionar. E quiseram levantar a outro para fazer a mesma coisa. E quando eles se fizeram de alguém que introduziu personificações carnais, finalmente disse Deus, separa-o. Não entreis nesse sistema organizacional, vem. Saia dele. Eu vou tragá-lo. E ele abriu a terra e tragou. Vem. Vocês não conhecem. Você não tem que conhecer a mecânica. Simplesmente conhece a dinâmica. A coisa que o faz pulsar. Que o faz verdadeiro. Que o torna verdadeiro. E vigie se acerta no alvo. Que a Bíblia prometeu que acertaria nesse dia. Vem. E novamente a palavra. De novo a palavra. Somente Moisés conhecia a mecânica. E sigue dizendo. Continua dizendo. Sino que Deus deixará isso oculto. Mas que Deus deixará isso oculto, ou seja, a mecânica ocultará. Continuará confirmando o pacto à sua igreja na era da pedra angular. E quando terminar de confirmar o seu pacto, até o último dos que está escrito no céu, no livro da vida do Cordeiro, depois nos transformará. Os que vivemos e os mortos em Cristo os ressuscitará em corpos eternos. E depois confirmará o pacto ao povo hebreu, à descendência terrena de Abraão. E na mensagem, o mistério dos arcanjos Miguel e Gabriel, pregada em 5 de janeiro de 2003 em Caie, Porto Rico, diz: agora encontramos
que o arcanjo Gabriel é o arcanjo da revelação divina. Portanto, sendo o arcanjo da revelação divina, a revelação que foi dada ao profeta Daniel foi dada pelo arcanjo Gabriel. A revelação que foi dada ao sacerdote Zacarias foi dada pelo arcanjo Gabriel, quando falou do nascimento de João Batista, o qual seria, se tornaria filho do sacerdote Zacarias e da sua esposa Isabel. Ela era estéril e já avançada em idade, e o sacerdote Zacarias já era ancião, já era velho. Diz ele mesmo, mas não há nada impossível para Deus, diz o arcanjo Gabriel. Vejam, o arcanjo Gabriel fala palavras positivas para o povo de Deus. Não há nada impossível para Deus. Com essas mesmas palavras, levantou a fé de Maria. E Maria disse, faça-se conforme a tua palavra. Isto foi quando depois apareceu a Virgem Maria, no mesmo capítulo 1 de São Lucas, versículo 26 ao 38, e disse que ela ia ter um menino, um filho, ia dar à luz um filho, e Deus lhe daria, e seria chamado Filho de Deus, Filho do Altíssimo, e Deus lhe daria o trono de Davi, seu pai, e ele reinaria sobre o povo, sobre seu povo Israel. Disse a capítulo 1, verso 31 em adelante. Disse a Virgem Maria, diz capítulo 1, versículo 31 em diante de São Lucas. E eis que em teu ventre conceberás e darás à luz um filho, e por-lhes o nome Jesus. Quem foi quem revelou o nome da primeira vinda de Cristo? O nome que Cristo usaria em sua primeira vinda? O nome que o anjo do Senhor usaria ao vir encarnado no meio do povo hebreu? O nome que teria o Verbo encarnado no meio do povo hebreu? O arcanjo Gabriel. Ele tinha a revelação de qual era o nome do Messias em sua primeira vinda. Será que saberá ou não saberá qual será o nome do Verbo em sua segunda vinda? Pois ele vem com um nome que ninguém entende a não ser ele mesmo. E seu nome é o Verbo de Deus, o Verbo vindo. O Verbo vindo à igreja do Senhor Jesus Cristo, o qual é o cavaleiro do cavalo branco de Apocalipse 19. O sétimo selo no céu é aberto quando Cristo toma o título de propriedade. Isso é quando tiver terminado sua obra de intercessão. Depois se vai, ou seja, vai revelar abertamente à Igreja de Jesus Cristo o mistério do sétimo selo e tudo o que há dentro do mistério do sétimo selo. E em toda a obra do sétimo selo, que é a obra de Cristo, para o último dia, estarão presentes os arcanjos Miguel e Gabriel com seus exércitos e estarão com a Igreja do Senhor Jesus Cristo. Miguel é o arcanjo que está pelo povo hebreu, o Israel terreno, e consequentemente também está com Israel celestial e também o arcanjo Gabriel. Agora, encontramos que estes arcanjos são os mais importantes, os que têm a patente mais alta no exército do nosso amado Senhor Jesus Cristo, no exército de Deus. Estes são os que têm a posição mais alta. Por isso é que o reverendo William Branham diz que Miguel é Cristo, o qual pelejou as batalhas celestiais. Por isso também aparece em Apocalipse, capítulo 12, pelejando contra Satanás e vencendo, como tinha feito na primeira batalha, onde o venceu, depois o vence novamente no céu e o vencerá na terra também. Vejam, quando veio Gabriel, sacerdote Zacarias, disse, eu sou Gabriel, que estou, onde diz? Vamos ver como diz aqui o mesmo arcanjo Gabriel. Versículo 19 do capítulo 1 de São Lucas, diz, e respondendo o anjo, disse-lhe, eu sou Gabriel, que assisto diante de Deus, e fui enviado a falar-te e dar-te essas alegres novas, e eis que ficará mudo e não poderás falar até o dia em que essas coisas aconteçam, porquanto não crestes as minhas palavras,
palavras que a seu tempo se hão de cumprir, porque as palavras do arcanjo Gabriel são as palavras de Deus. Que Deus deu para falar ao sacerdote Zacarias. Eu sou Gabriel, que assisto diante de Deus e fui enviado a falar-te e dar-te essas alegres novas. Deus enviou sua mensagem através do arcanjo Gabriel. Mensagem de boas novas, de boas notícias para o sacerdote Zacarias, o qual tinha orado. E isso me recorda quando ali ele falou na Argentina e falou ali aos rabinos e falou algo assim parecido. Diz, o qual tinha orado e tinha pedido a Deus um filho, que lhe desse um filho através da sua esposa Isabel. E o pedido tinha sido respondido e a resposta veio através do arcanjo Gabriel. Como quando Daniel orou em diferentes ocasiões a Deus, e a resposta veio da parte de Deus através do arcanjo Gabriel. Portanto, Gabriel trazia a mensagem da presença de Deus. Portanto, Deus estava falando através do arcanjo Gabriel. Esse é o arcanjo com a mensagem profética ao profeta Daniel e ao sacerdote Zacarias e à Virgem Maria. E aí vamos ficar quanto a Gabriel. Gabriel e Miguel sempre trabalham juntos e trabalham em mútuo acordo. O arcanjo Gabriel pertence ao poderoso exército de Miguel. Portanto, estes dois arcanjos são os principais de Deus, através dos quais Deus se manifestou no Antigo e Novo Testamento. Agora, podemos ver que não era o reverendo William Branham quem fazia as coisas, mas o anjo que o acompanhava, que foi enviado pelo Senhor. Agora, vimos até a cor do cabelo. Isso foi um pouco antes dessa mensagem. Isso não colocamos aqui, mas depois, se você buscar essa mensagem, pode ler o que ele se refere quando estava falando aqui da descrição do anjo. Diz, agora vimos até a cor do cabelo, vimos até a cor dos olhos e vimos até a cor da pele e a cor da sua vestimenta, da sua túnica que levava. E vimos também que estava descalço, um homem da sexta dimensão. E o reverendo William Branham diz que não é o Senhor Jesus Cristo agora, e diz que é um homem como de 30 anos na aparência. Algum dia saberemos quem é esse homem da sexta dimensão, mas nessa ocasião ainda não é o tempo para sabê-lo. Agora, vimos que há um mundo invisível, espiritual, e há dois reinos. O reino de Deus, que é o reino de Cristo, e está também o reino do maligno, o reino de Luzeiro, o qual é Satanás ou o diabo, o qual é o reino das trevas. E esses dois reinos estiveram em uma luta grande, por muitos milênios. Agora, temos a profecia bíblica que assinala que Cristo e seu reino obterão a vitória. Portanto, Luzero, Lúcifer ou Satanás perderá a batalha final. Será tirado ele e seu reino dessa terra e será estabelecido o reino glorioso de Jesus Cristo, nosso Salvador, para o qual estarão presentes os arcanjos Gabriel e Miguel. E até aqui, creio que é suficiente para nós sabermos até aqui o mistério dos arcanjos Miguel e Gabriel. São os arcanjos da presença de Deus. Onde quer que eles estiverem, estará Deus neles manifestado. E onde quer que Deus estiver manifestado, estarão estes arcanjos também. E estes arcanjos podem falar a palavra de Deus através de um profeta, como fizeram em tempos passados. Até com tudo o que falei sobre o mistério dos arcanjos Miguel e Gabriel, com tudo isso, não disse nenhuma quarta parte do mistério dos arcanjos Miguel e Gabriel, mas já disse algo. Mas não posso dizer todo o mistério agora.
Este tema foi o mais difícil para mim. E foi o do primeiro domingo do ano 2003. Foi o mais difícil. Até para eu estudar. Por que não devo dizer muitas coisas para que não fique muito aberto o mistério de Miguel Gabriel? Porque este mistério de Miguel Gabriel tem a ver com o sétimo selo também. Porque o Filho do Homem virá com seus anjos. E então recompensará cada um segundo as suas obras. Sempre que Cristo falou da vinda do Filho do Homem, fala também que vem com seus anjos. Agora, todo esse mistério é muito importante, porque tudo isso está dentro do sétimo selo. Portanto, estou falando coisas que para mais adiante vamos falar abertamente e que vocês vão entender plenamente. E principalmente quando eu for adotado, já poderei falar com mais clareza. E quando vocês forem adotados, então poderão escutar e entender plenamente o mistério dos arcanjos Miguel e Gabriel. Mas até o momento, o único que me foi permitido revelar é o que falei nessa ocasião. Mas poderia dizer o mistério completo deles, mas não convém no momento. Este mistério está ligado ao silêncio que houve no céu, como por meia hora. Porque tem a ver com Cristo e seus anjos. Vem? Tudo isso está ligado ao sétimo selo. É a voz de Cristo no último dia, o que abrirá plenamente este mistério à Igreja do Senhor Jesus Cristo. Na manifestação final de Cristo através do seu anjo mensageiro. Vejam, assim como Gabriel sabia o mistério de Miguel e também seu mistério, o anjo do Senhor Jesus Cristo, sabe o mistério de Miguel, porque fala de Miguel no capítulo 12. Do Apocalipse. Portanto, o anjo do Senhor Jesus Cristo é o único que conhecerá o mistério de Gabriel, de Gabriel e de Cristo. E é o único que conhecerá também o mistério de Cristo e seu anjo. No livro das eras, aí nos diz, na 374, No livro das eras editado, 374, diz: O Novo Testamento não revela outro Deus. É uma revelação mais detalhada do único e do mesmo Deus. Cristo não desceu para se revelar a si mesmo. Ele não veio para revelar o Filho. Ele veio para revelar e dar a conhecer o Pai. Ele nunca falou de dois deuses. Ele falou de um Deus. E agora, nessa última era, a revelação principal. Porque a revelação mais importante da divindade na Bíblia inteira. Jesus, o Deus. Ele e o Pai são um. Há um só Deus e o seu nome é o Senhor, Jesus Cristo. E ele coloca ali: Jesus revelou o Pai. O anjo revela a Jesus. Apocalipse, coloca Apocalipse 1, de 1 ao 3. E continua dizendo: Assim como o mistério de Cristo e o Pai, quem eu conhecia? O Senhor Jesus Cristo. Ninguém sabe quem é o Pai a não ser o Filho. Ninguém sabe quem seja o Filho a não ser o Pai. E ninguém sabe quem seja o Pai a não ser o Filho. E aquele a quem o Filho quiser revelar. Quem tinha a revelação para dá-la, de quem era o Pai e quem era o Filho, era Jesus Cristo. O anjo do Senhor, o anjo do pacto, em carne humana. E na página 101 do livro das 70 semanas de Daniel, diz: El Espíritu
de sabedoria, o Espírito de sabedoria vem à igreja para fazer conhecer a igreja, a revelação do Espírito Santo, introduzindo a igreja e revelando em que dia estamos vivendo. O mesmo como Gabriel veio a Daniel, o Espírito Santo vem à igreja nestes últimos dias para revelar essas grandes e profundas e secretas coisas. Me entendem agora? Gabriel veio a Daniel, o Espírito Santo vem à igreja. E diz agora, vejam vocês, quando o reverendo William Branham teve a visita do anjo, ele soube muitas coisas e provavelmente soube até o nome do anjo. Pode ter sabido, mas se soube, teve que ficar calado. Se não soube, pois também teve que ficar calado, porque não podia falar nada mais. O único que eu sei é que no mistério de Gabriel e Miguel está ligado o nome de Deus. É o único que posso adiantar. Em outra ocasião, falar um pouquinho mais. Miguel? Quem como Deus? Gabriel? Varão de Deus. Homem de Deus. A força de Deus. O poder de Deus. O nome tem a ver com o que é o anjo. E a obra. E a manifestação que Deus fará através desse anjo. Que Deus nos abençoe. Nessa ocasião, nos colocamos em pé. E assim deixamos neste tema que temos para esta noite os mistérios do reino dos céus sendo revelados à igreja do Senhor Jesus Cristo. Que Deus nos abra entendimento e as escrituras nesta ocasião. Conosco nosso apreciado irmão e amigo, doutor William Soto Santiago.